Um dos pontos mais importantes quando se pensa em um projeto de decoração para uma sala de estar é a parede da TV. E você pode ter muitos espaços bonitos em sua sala de estar, mas poucas partes são olhadas tanto quanto a parede que contém a sua TV. E por mais que você tente se concentrar em outro lugar, sua televisão é sempre a principal atração em sua sala de estar. Assim, é essencial que a decoração desta parede da sala seja perfeita. E, diferentemente do que se possa pensar, existem várias alternativas de design que vão além do tradicional painel. E neste vídeo, separamos algumas ótimas ideias para decorar a parede da TV, que darão ao seu espaço um visual único. Quer você esteja querendo algo um pouco mais moderno, ou um estilo mais tradicional.